Hoje é nóis, caralho. Não tem pros caras hoje, pô. Bora. Cada um sabe cada jogada. É isso. Isso aí, rapaziada. Então tá ruim pra nós. A gente mais daquilo que a gente sabe fazer, mano. Cada um tá aqui porque merecedor tá aqui. Ninguém tá aqui por acaso. Bora. Tem que fazer valer a pena. Bora, rapaziada. Não subestime o jogo, hein? Bora. Quem sabe onde quer chegar, todo jogo é importante. Independente de idade, quem tem 18, 19, quem tem 30, 31. Não subestime o jogo, é importante, é jogo importante. Bora, é mais um passo pra gente. Bora. O João falou importante. Então não dá um brecha, vão ali e façam o trabalho de vocês, o melhor possível. Cada um, junto, igual o Gustavo fala, junto, um ajudando o outro. Só assim vai conseguir vencer, tá? Um correndo pelo outro, beleza? A gente tá aqui nesse clube hoje porque a gente é vencedor, velho. Mas só se manter vencedor aqui, ó. Só vai sobressair a técnica de ano que o Corredão conquistou se tiver aqui, ó. Hoje a gente ganha mais uma vez, rapaziada. Eu tava de qual?
Obrigado. Parabéns, tá? O objetivo é esse, vencer. Aquilo que eu falei pra vocês, ganha o jogo. Eu tô satisfeito pra caramba. Parabéns, moleque, que entrou ali. Parabéns, moleque, que venceu. Boa. Bom, isso aí, vou precisar de vocês. Daqui a pouco vai entrar o jogo, daqui a pouco entra, vai se cansando, tá? Parabéns aí, que entrou, venceu. Uma grande partida. Não jogando bem. Então vamos comemorar e fazer uma valoriza. Valoriza, rapaziada. Valoriza a vitória, sempre, velho. Pedir a Deus aí, que não sei ninguém tem se machucado, a gente tem uma boa volta, tá bem? Bora!